Muito boa noite, boa tarde ou bom dia, queridos amigos e seguidores, dependendo do local deste lindo planeta, de onde nos deem o privilégio de nos seguir, às sextas-feiras, em que, sempre aqui pelos nossos canais Espiritismo JG e Página Espírita em Kardec, sempre refletimos sobre um tema espírita. Hoje vamos refletir sobre este tema, retribuição. A retribuição é o título de um capítulo que vem no livro Fonte Viva, cujo autor espiritual é Emmanuel e pela mediunidade de Francisco Cândido Xavier. E vamos pegar neste tema para exercitar de forma pedagógica o controle universal do ensino dos espíritos. Vamos olhar para o conteúdo deste tema, vamos confrontá-lo com a codificação fundamental e vamos concluir por nós próprios se aquilo que nos é dito por Emmanuel é válido, está concordante com a codificação fundamental e se é um, portanto, é um acrescento, uma forma de ver diferente, mas concordante, é isso que se pretende fazer. Desde já vos digo que sim, que vamos encontrar concordância, nem em todas as mensagens será assim, mas fundamentalmente para além do aspecto ético-moral, da busca da melhor verdade para o progresso moral do homem, também queremos, de alguma forma, fazer mais um exercício do controle universal do ensino dos espíritos, que é o que nós todos devemos fazer sempre que lemos obras novas, sempre que recebemos mensagens novas. Devemos sempre averiguar da concordância. Podem ser discordantes. Se por acaso então forem discordantes, temos que executar a segunda parte do controle universal do ensino dos espíritos para buscarmos a confirmação dessas novas opiniões. Quanto mais se confirmarem, pois então, melhor verdade será. Mas é preciso fazer isto. Não será o caso de hoje, nós hoje só vamos fazer a revisão da literatura, é suficiente, vai passar no crivo da nossa razão, digamos assim. Bom, mas isso é o seu tempo. Para já ia desafiar o nosso amigo Eric para dar início aos nossos trabalhos, com uma conversa com Deus. Eric, meu querido amigo, boa tarde. Podes iniciar o nosso trabalho, por favor? Boa tarde, boa noite, é um prazer estar aqui, né? Então vamos à prece. Deus, nosso Pai, Deus de infinito amor e misericórdia, envie para nos auxiliar sempre os bons espíritos, que os espíritos superiores possam nos enviar seus bons conselhos, suas boas ideias, seus bons fluidos. Fluidos salutares, que nosso anjo da guarda, espírito protetor, que tem a missão de velar por nós nessa existência, possa estar ao nosso lado, nos auxiliando, nos intuindo. Que possamos progredir cada vez mais em direção ao Criador, aprendendo sempre, cada vez mais
dessa doutrina consoladora, desse consolador prometido pelo Cristo, que nos ensinou a caridade, da benevolência, da indulgência e do perdão das ofensas, e que possamos cultivar a virtude da caridade e do amor e extinguir dos nossos corações os vícios do egoísmo e do orgulho. Que Jesus esteja conosco hoje, agora e sempre. Assim seja, graças a Deus. Muito obrigado, querido Eric, por esta forma tão bonita, tão gratificante de começarmos os nossos trabalhos, enchermos de boas energias e agora então predispostos com o nosso coração, com o nosso entendimento para a reflexão sobre este tema. Vamos então passar a ele. Como vos dissemos, este é o título de um capítulo deste livro, Fonte Viva, autor espiritual, Espírito Emmanuel, através da mediunidade de Chico Xavier. Tem o número 22 neste livro, para quem o quiser consultar. E é baseado numa afirmação que o discípulo Pedro diz a Jesus: e nós que deixamos tudo e te seguiremos, que receberemos? E é aqui que dá o mote para esta questão da retribuição. Que devemos nós esperar de receber por aquilo que fazemos? Olhemos para o artigo que recebe em si. O grão maduro após a colheita. O triturador que o ajuda a purificar-se. Que prêmio se reserva à farinha alva e nobre? O fermento que a transforma para a utilidade geral. Que privilégio caracteriza o pão depois do forno? A graça de servir. Não se formam cristãos para adornos vivos do mundo e sim para a ação regeneradora e santificante da existência. Isto é o que nos diz este texto, deste número 22. E aqui realmente nós olhamos, escutamos e vemos a ideia do progresso, a ideia da movimentação constante no sentido de o ser humano se tornar útil, de servir e não buscar a recompensa por isso à medida que vai fazendo o bem. Os verdadeiros tesouros espirituais são aqueles que se produzem discretamente, sem atrair atenções sobre quem os faz, porque eles ficam reservados para nós, para outra vida. Na continuidade da nossa vida, da vida espiritual. Se nós vamos reclamar daquilo que fazemos caritativamente nesta existência, queremos logo reclamar, receber os louros, receber a recompensa, pois aqui a ganhamos e já está, nada significa. Isto tem um bocado ligação com aquele dito de Jesus que diz que não veja a tua mão direita o que a esquerda faz. Portanto, nós de facto devemos fazer tudo para progredirmos, para nos purificarmos, tal qual o grão de trigo é sujeito ao moinho, fazendo farinha, para se purificar e ficar em farinha. Mas a farinha não para. Depois do grão se ter transformado em farinha, continua esse seu trabalho de aprimoramento. E então vai tornar-se útil, neste caso, a farinha vai ser amassada e vai produzir o pão. Quando chega a pão, quando nós já chegamos a outro estadio do nosso progresso moral por servirmos os outros, então nós devemos continuar esse trabalho na perspectiva de sempre disponível a servir, sempre disponível a ajudar. E não reclamar os ditos adornos vivos, não reclamar para si a recompensa que se quer, que se pretende. Não reclamar para si o adorno vivo. Antes, pelo contrário,
continuar na senda da ação regeneradora do que se vai fazendo, porque a recompensa, essa está garantida. Semeando bem, vamos colher o bem. Claro, não devemos semear mal, porque senão não podemos esperar recolher o bem. Não, Deus observa tudo aquilo que fazemos. O que interessa, quem reconhece, que nos reconheça, que nos dê o adorno em seu tempo, é Deus, que tudo vê e tudo sabe. Portanto, assim à partida, estas mensagens, e nesta primeira abordagem, não vemos aqui nenhuma falta de coerência, pelo menos com o pensamento da caridade de Jesus. Vamos, contudo, aprofundar melhor esse estudo e, naturalmente, agora ligá-lo com a codificação fundamental, a ver se realmente está bem alinhada com tudo aquilo que vem da codificação fundamental. Vamos exercer, pois, a primeira parte do controle universal do ensino dos espíritos. O controle universal do ensino dos espíritos é a técnica laboratorial que Kardec implementou na ciência espírita, ciência da observação, para atribuir validade científica às mensagens, às afirmações, como esta, que lhe vinham dos espíritos. Portanto, não lhe bastava que um espírito lhe dissesse determinada coisa, fosse, por exemplo, este texto, ele tinha era que depois, primeiro, sujeitar este texto ao crivo da sua razão. Isto que nós fizemos é o primeiro passo do controle universal dos espíritos, é sujeitar o novo texto, a nova mensagem, ao crivo da sua razão. Passar no crivo da sua razão. Nós estivemos aqui a exercitar a nossa razão e daquilo que sabemos de forma genérica, parece-nos apontar no sentido dos ensinamentos de Jesus, nos ensinamentos do bom ser humano, do ser humano moral. Mas passando no crivo da nossa razão, isso também tem que significar, e à medida que nós conhecemos mais, que a nossa razão consegue exercitar-se melhor, porque sabe mais, significa também comparar com a literatura que existe, a fazer a chamada revisão da literatura. É o que se faz em qualquer trabalho universitário, qualquer pesquisa. Começa-se por ir ler, consultar, todas as publicações, toda a literatura que existe sobre aquele assunto que estamos a investigar. Chama-se isto a revisão da literatura. É o estado do conhecimento. Ora, fazer a revisão da literatura na ciência espírita é compreender, é ler a codificação fundamental. Ver até onde é que ela está. E se por acaso, em algum momento, já algo novo veio substituir, também procurar por esse plus. Portanto, neste momento não temos conhecimento de nada ainda que venha contrariar a codificação fundamental, mas a seu tempo chegaremos. Portanto, temos a codificação fundamental como o estado da arte, como a literatura máxima. Então, nós, e porque não sabemos tudo de cor, vamos então agora pegar nesta mensagem e compará-la com a literatura conhecida, fazer a dita revisão da literatura. Se passar, se não encontrarmos incongruências, está validada a mensagem. Até pode ser uma forma diferente de olhar para o problema e até enriquecedora, não contrária, tudo bem. Se, por acaso, encontrarmos alguma contrariedade, alguma discrepância com a codificação fundamental, e em algum dia, em algum momento acontecerá, então aí não quer dizer que a nova mensagem não seja uma melhor verdade que aquela que Kardec nos deixou na codificação fundamental.
Mas, para isso, e tendo passado no crivo da nossa razão, e nós chegarmos à conclusão, continuar a passar no crivo da nossa razão, faz sentido, embora esteja contrário àquilo que Kardec disse. Então, nós temos agora aqui para a segunda fase do controle universal do ensino dos espíritos, que é exatamente fazer aquilo que Kardec fez para corrigir toda a codificação fundamental. Que é, então, agora, com esta nova mensagem, nós irmos para o laboratório espírita e agora sujeitarmos a vários espíritos, perguntando a vários espíritos se é realmente assim tal qual aqui é dito, qual é a opinião que eles têm. Quantos mais estiverem de acordo com este mesmo critério, que é diferente daquele que vinha do antecedente que os espíritos disseram a Kardec, bom, tanto maior validade científica terá, e tal como disse Kardec na Gênesis, na primeira parte, primeiro capítulo, item 55, ele diz que o espiritismo como ciência vai ao lado das outras. Se em algum momento uma melhor verdade se revelar, o espiritismo aceitará. Portanto, se assim for, se nós consultarmos uma série de espíritos, naturalmente vão evoluindo. Os espíritos que falaram a Kardec há 160 anos, de certeza hoje são seres mais evoluídos. É possível que, se hoje se manifestarem sobre alguma ideia, que na altura, há 160 anos, tinham uma determinada ideia, hoje, fruto da evolução, se calhar já têm uma ideia melhor. Portanto, e até podem ser os mesmos espíritos, estão a ver? Tal como nós mudamos de opinião também. Tal como Kardec mudou de opinião, não é? Por isso é que ele fez várias edições de todas as obras da codificação fundamental. A começar no Livro dos Espíritos, 16 edições. Se a obra fosse perfeita, se os espíritos que lhe disseram aqueles ensinamentos estivessem absolutamente certos logo em 57, ele não precisava de fazer nem a segunda, nem a terceira, nem a 16ª edição do Livro dos Espíritos. Não é? É porque a obra tinha sido perfeita. Não é assim. Os espíritos somos todos nós e não somos perfeitos, embora sejamos perfectíveis. Bom, queridos amigos, numa primeira análise, está a passar no crivo da nossa razão. Vamos então agora olhar retrospectivamente para a literatura existente. Ora, e o que é que nos soa nessa questão? Bom, estamos a falar de retribuição, estamos a falar de dar e receber, não é? Dar e receber. Dar e receber parece-nos, salvo melhor opinião, que encontraremos as amarras fundamentais, as amarras filosóficas fundamentais de ética, de filosofia moral, no Livro dos Espíritos, na parte das leis morais. Certo? É muito em particular em que lei? Na lei maior, que é a lei moral de justiça, amor e caridade. Dar e receber tem muito a ver com justiça, com caridade e com amor. Muito bem. Partindo desse pressuposto, então podemos revisitar o que é que nos diz a lei e ver se vemos se há alguma coisa contraditória ou se realmente tudo esta mensagem pode ser validada como concordante com a codificação fundamental. Olhemos primeiro para as questões do dar, vamos depois ao receber. Olhando para as questões do dar, na lei moral, justiça, amor e caridade, lá vem a caridade, não é? Caridade, dar é um ato caritativo. Muito bem. Então, e o que é que lá nos diz? Lá vem expresso o conceito de caridade, o conceito de Jesus. Qual foi o conceito que ele nos deixou? Quando se fala em dar, fala-se muito em esmola, porque vivemos num mundo físico, num mundo com dificuldades materiais, e fala-se muito em esmola. Mas o conceito que o Cristo nos deixou vai muito além da esmola. Ele Qual o diz. verdadeiro sentido da palavra caridade, como a entendia Jesus? Benevolência para com todos, indulgência para as imperfeições dos outros, perdão das ofensas. O amor e a caridade são o complemento da lei de justiça, pois amar o próximo é fazer-lhe todo o bem que nos seja possível e que desejaríamos que nos fosse feito. Tal o sentido destas palavras de Jesus. Amai-vos uns aos outros como irmãos.
Jesus, realmente, o seu conceito de caridade ia muito para além do dar apenas coisas materiais, do dar a esmola, do repartir com o outro, com o necessitado algo material. Muito mais difícil, diz Jesus, e que são outras três vertentes da caridade para além da esmola, é esta, é ser indulgente com as faltas do nosso irmão, é ser benevolente com os pensamentos sobre ele, não ser maledicente, é, enfim, perdoar-lhe sempre, dando hipótese de ele se reabilitar junto de nós. Não é propriamente esquecer, é impossível esquecer o que nos veio, mas é dar a possibilidade ao nosso irmão, 70 vezes 7, de ele emendar a falta, porque hoje ele faltou connosco, amanhã somos nós a faltar com ele ou com outros. Portanto, devemos dar sempre a possibilidade do nosso irmão reparar a falta junto connosco, 70 vezes 7 oportunidades. Portanto, assisti-lo sempre. Dá-lhe a possibilidade sempre de o apoiar e assistir para que ele também progrida. Este é, pois, o conceito de Jesus sobre a caridade. E não somente da esmola. Sobre as questões da esmola, o dar na perspectiva da esmola, também a lei da justiça, amor e a caridade nos fala destas questões e nos chama a atenção para a legitimidade ou não da esmola, em que circunstâncias, como fazer? Reprovais a esmola? Não, não é a esmola que é reprovável, mas a maneira pela qual habitualmente é dada. É preciso distinguir a esmola propriamente dita da beneficência. Nem sempre o mais necessitado é o que pede. O temor de uma humilhação detém o verdadeiro pobre, que muitas vezes sofre sem se queixar. É a esse que o homem verdadeiramente humano sabe ir procurar sem ostentação. Tanto a lei da justiça, amor e caridade nos chama a atenção que a esmola não tem nada de errado. Ela é correta, é uma forma de podermos ajudar o outro. Mas ela tem que ser feita sem buscar os adornos vivos, como víamos exatamente na mensagem de Emmanuel. Isto é, a tua mão esquerda não veja, não saiba o que a direita faz. Portanto, a esmola em si não é reprovável. É reprovável a maneira como habitualmente é dada. E como é que ela habitualmente é dada? Infelizmente, as pessoas, quando querem contribuir com uma esmola para alguém, muitos de nós queremos logo a seguir que o nosso nome conste numa lista de doadores que deram e fizeram, vêm nos jornais. Ok. Pronto. Esta é a forma que não é aquela que nos ensina a caridade do Cristo. Não é. A caridade de Jesus não é esta. A caridade de Jesus ensina-nos a ser discretos, a fazer o bem sem olhar a quem, a que a tua mão esquerda não veja o que a direita faz. E, fundamentalmente, não humilhar ninguém com essa busca do adorno vivo. Devemos é buscar a nossa regeneração constante. E a regeneração constante passa por resistirmos a sermos reconhecidos pela sociedade humana, ver os nossos nomes inscritos numas lápides, que, bem, acabamos por doar aquilo que nos sobeja em vez de dividir aquilo que nos faz falta, quantas e quantas vezes, infelizmente, assim fazemos. Portanto, resistir a isso, resistir a essa necessidade humana, digamos assim, é uma forma de nos regenerar, tal como Emmanuel dizia neste artigo 22 da fonte viva. E por fim, também, Jesus sempre nos lembrou que importa é fazer beneficência, não ficar-se só na esmola, mesmo que anónima,
mas ir um pouco mais além, que é tentar ir à procura de quem realmente precisa. Dou-vos um exemplo. Há pessoas que são necessitados, mas habituam-se a ser necessitados e já não querem regenerar-se eles próprios, procurarem o seu autossustento, procurarem por si desenvolver-se, e todos nós temos que o fazer. Vão-se acomodando e habituando à esmola e então já nem se incomodam de que as pessoas os achem mendigos, assumem esse papel, estendem a mão, pedem. Ok, tudo bem, está certo, ajudar essas pessoas continua a estar certo, só que, cuidado, nós estamos a torná-los dependentes. E não é isso que Deus quer para nós. Quer que nós podemos passar por menos dificuldade, mas ajudados, passarmos nós para a autossuficiência e podermos ser nós a ajudar os outros. E o que é que se passa com o verdadeiro necessitado? Já não comparar aquele que se habituou a ser pedinte, que já está dependente e nem quer fazer mais nada, porque as molas que lhe dão é suficiente, com aquele que realmente passou, o período da vida que atravessa levou à penúria e ele até tem vergonha de pedir as coisas, de pedir auxílio, está envergonhado. Se nós conseguirmos detectar esse que tem vergonha de pedir, mas que está em verdadeira dificuldade, isso é fazer a beneficência. Como também é fazer a beneficência aquele que nós estamos a ver que não consegue sair, seja porque não está a conseguir tornar-se o suficiente, seja porque se está a habituar à esmola. Fazer beneficência significa alterar o que lhe fazemos, o que lhe damos. Da seguinte forma, imaginai que vocês dão sempre esmola a um pedinte que vive perto de vossa casa. Imaginai que num dia vocês fazem de outra maneira. Dizem-lhe assim, olha amigo, eu vou-te dar, como habitualmente, alguma coisa. Mas ajuda-me tu também. Dá-me tu algo também. Olha, vem daí até a minha casa, eu tenho lá umas janelas para pintar, estou a remodelar a minha casa, e tu vens ajudar-me e eu pago-te, como pagaria a uma pessoa que me viesse ajudar. Que me dizes? Isto é fazer beneficência. É levá-lo a que ele se sinta útil. Ok? Portanto, e está muito ligada também com aquela forma como habitualmente damos a esmola. Nós metemos a mão no bolso, damos a esmola e esquecemos. Muito melhor, muito mais regenerador é nós fazermos isso. Não darmos a esmola por dar a esmola, mas darmos algo em troca de um serviço de forma que a pessoa não se sinta vexada, humilhada em apenas receber. Mas ela sinta que foi útil e então é como se tivesse ganho aquela esmola. Portanto, são estas as ideias que na ética de Jesus nos são transmitidas relativamente à caridade e nomeadamente à esmola. Portanto, isto no que toca ao dar, à parte do dar, da retribuição, que nos parece estar perfeitamente alinhada aquela mensagem de Emmanuel com isto, nomeadamente naquela questão de que não dês para buscar o adorno vivo, mas apenas para te regenerares a ti e tentando regenerar o outro também, como aqui vimos, nomeadamente na perspectiva da esmola. Agora, o receber, já que a retribuição é isso, é dar e receber. O que nos diz a mesma lei? Bom, estas questões do receber estão muito relacionadas com a propriedade. Ao recebermos, o que é que depois nós podemos considerar legitimamente nosso? O que é que diz a lei?
ela considera, a respeito do direito de propriedade, podemos encontrar entre as perguntas 880 e 885, considera três perspectivas. Considera qual é que é o maior direito, que é a vida. Depois, que direito temos de amealhar bens nesta vida material que vivemos? E o que é a legítima propriedade nesses bens? Vejamos, comecemos pelo direito. Qual o primeiro de todos os direitos naturais do homem? O de viver. Por isso ninguém tem o direito de atentar contra a vida de seu semelhante, nem de fazer o que quer que possa comprometer a sua existência corporal. Nós temos direito à vida. E é um direito inalienável, e temos que entender bem o que isto quer dizer. Nós não demos origem à nossa própria vida, à nossa consciência neste corpo, não demos. Também, os nossos pais não podem reclamar isso. E porquê que não podem reclamar isso? Porque os nossos pais só criaram o corpo. O nosso espírito, quem o criou foi Deus. Nós somos irmãos dos nossos pais, em Deus, não é? Vivemos de uma causa primeira. Então quer dizer que nós temos o direito a viver, mas a vida em si é algo que nos foi conferido. Nós estamos a recebemos de alguém. Mas cuidado, nós não temos o direito, não confundamos isso com o direito à coisa chamada vida. Não. Temos o direito à experiência da vida. Porque a vida em si, nós não sabemos como é que se faz isso, como é que se dá vida a um espírito. Não sabemos, só Deus sabe. Portanto, nós, quando nos demos conta que vivíamos neste corpo, já cá estávamos. Portanto, nós não fomos a um supermercado buscar o corpo, a vida, como a conhecemos. Não fomos fazer um curso de obter a vida. Os nossos pais, nós podíamos pensar que são os nossos pais que eventualmente nos deram a vida, calma. Não, eles só deram o corpo. Porque para dar a vida tinha que se provar uma lei geral e universal, que é quando dois seres de sexo contrário quiserem, produzem, dão a vida a alguém. E isso é falso, não é regra geral. Sabemos que para se ter um filho, para se fazer um corpo, para um espírito encarnar, sabemos que é através de uma cópula sexual, em período fértil, se tudo estiver bem. Mas não é, todos sabem, e quem é pai sabe que nem sequer consegue determinar com exatidão quando quer o filho. Vai tentando, os pais tentam que saiam na altura que mais lhes convém, mas não podem garantir nada, se é naquele mês ou se é no outro. Mas nem sequer podem garantir que vão ter um filho. Nós vemos isso todos os dias. Quantos casais? Está tudo certo biologicamente com eles. Tentam e nunca têm um filho. Então isto prova que não há uma lei geral universal que seja quando o homem quiser tem um filho. Não há. Porque ela é invertida muitas vezes. Certo? Então nós temos o direito à experiência da vida, mas não temos o direito à vida como um bem adquirido. Pelo que não temos direito ao suicídio, não temos direito ao aborto. Então, se nós não temos direito à nossa própria vida, à coisa, nós vamos ver, porque não, nós recebemos de alguém. Não é nosso, não adquirimos, não compramos, não é nosso. Temos direito à experiência. Então, se nós não temos a nossa, como é que temos sobre a do outro que vem? Do nosso filho? Como é que vamos abortar a vida do outro? Estão a ver? Como não temos direito à eutanásia também, embora em alguns países, nomeadamente aqui em Portugal, esteja a considerar como moral, como bem proceder isso, mas eticamente nunca poderá ser.
Portanto, este é o direito maior que nós recebemos do Criador e devemos, de facto, zelar. Mas depois temos, então, o direito de viver dá ao homem o de acumular bens que lhe permitam repousar quando não mais possa trabalhar? Sim, mas deve fazê-lo em família, como a abelha, por meio de um trabalho honesto e não acumular como um egoísta. Nós temos o direito de acumular bens materiais. Aqui, os bens materiais já são diferentes da vida. A vida, a coisa vida, não é propriedade nossa. A coisa, uma moeda, aquilo que ganhamos com o nosso suor, com o nosso trabalho, esse é nosso. Quando vamos comprar algo a um supermercado para comer, é nosso. Quando compramos uma camisa, uma peça de roupa, passa a ser nosso. E não há nenhuma obstrução, nem em quantidade, nem ao que almejamos acumular. Temos todo o direito de acumular bens, mas devemos fazê-lo em família. Devemos fazê-lo entre os mais caros. Porque, reparai, todas estas questões materiais aqui ficam. O que é que elas contribuem para nós? A boa gestão dos bens e da esmola, não é? Como vimos, conta para nós como um bem espiritual. Porque isso fica cá tudo, o dinheiro fica cá tudo. Quando nós morremos, fica cá tudo. Tudo que a gente acumulou fica cá. Terá sido muito melhor é que desses bens que acumulamos sirvam pelo menos à família, aos que estão mais chegados, que são nossos irmãos. O meu filho é meu irmão, a minha mulher é minha irmã, os meus pais são meus irmãos. Portanto, temos que construir em família, e pode ser uma família mais alargada, não tem que ser família com a sanguínea, os nossos amigos. Um pouco também como a abelha, estão a ver? A abelha, o enxame das abelhas, elas vão trabalhando em sociedade. Sim, o homem tem este direito de acumular bens, mas acumular para servir os outros. Lembrai-vos da mensagem de Emmanuel, quando dizia que já estava o pão continua a regenerar-se para agora saciar a fome dos outros, servir os outros. Assim nós também, acumular bens para servir os outros. E aqui encontramos outra vez concordância com a mensagem de Emmanuel. Por último, fala-nos esta lei da legítima propriedade. Qual o caráter da legítima propriedade? Só é legítima a propriedade que foi adquirida sem prejuízo de outrem. A lei de amor e de justiça proíbe que se faça aos outros o que não desejaríamos que nos fizessem, condenando por isso mesmo a aquisição de bens por quaisquer meios que lhes sejam contrários. Se naquele item anterior que falávamos na legitimidade do homem acumular bens, não há limites para isso, tem é que fazê-lo em sociedade, em família, mas tem é que ser sem prejuízo de outrem. Que não vai eu acumular bens para a minha família, para os que me estão mais chegados, e é minha obrigação fazê-lo, é obrigação de todos nós, é por isso que nós temos filhos e os filhos são espíritos diferentes de amigos, porque temos uma ligação com eles, tem a ver qualquer coisa, há uma relação incondicional, coisas que vêm de muitas encarnações, mas não posso, de facto, acumular esses bens roubando ao outro, certo? Prejudicando o outro. Não, tem é que ser legítimo, tem que ser do meu trabalho, com respeito pelos outros. Só isso é que é a legítima propriedade. Portanto, não faça aos outros, não queres que façam a ti, já dizia Jesus. Quais são, pois, então, esses direitos? Será ilimitado o direito de propriedade? Sem dúvida. Tudo o que é legitimamente adquirido constitui uma propriedade. Mas, como já dissemos, a legislação humana é imperfeita e consagra muitos direitos convencionais que a justiça natural reprova.
Então, o que é que nos diz a respeito da quantidade dos bens que podemos acumular? Ilimitado, desde que legítimos. O que significa ser aquisição legítima? Significa sem prejuízo dos outros. Portanto, que sirva, que venha a servir para aqueles que nos estão mais chegados, para os regenerar e nós regenerarmos com esse auxílio, sem necessitar, sem reclamar nenhum adorno para nós próprios, de forma humilde, de forma anónima, em família, uns com os outros. Portanto, queridos amigos, era isto que nos parecia de importante fazer sobre uma análise nos moldes do controle universal do ensino dos espíritos a esta mensagem que nós vimos. Nós fomos consultar todas estas obras que aqui estão, mas muito em particular incidimos ali no Livro dos Espíritos, nas leis morais e na lei moral de amor, paz e caridade. E com esta análise que fizemos, estamos, pois, em condições de confirmar, na nossa opinião, que esta mensagem 22 da Fonte Viva do Espírito Emmanuel não encontra discordâncias com a codificação fundamental, pelo que consideramos recomendável ler-se e levar-se inclusivamente à prática, tem boas indicações éticas. Bem-aja, queridos amigos, nós íamos agora ver comentários, vossas eventuais perguntas, mas antes disso ia pedir ao nosso querido Eric também que desse a sua opinião, a sua visão sobre esta questão. Eric, por favor. Bem, excelente a palestra, João, e você fez uma análise bem apurada da mensagem, né? Aplicando o crivo da razão do controle universal. Né, e como Kardec coloca do Livro dos Médiuns, devemos analisar as comunicações, né, que nos chegam, passando pelo crivo da razão e pegando na comunicação que tem de bom, né, e rejeitando o que tem de ruim. Né. Não há médium perfeito na Terra, então a gente deve fazer separar catafeijões. Né. Sobre o conceito de caridade, né, lá no Livro dos Espíritos se fala da caridade como benevolência, indulgência e perdão das ofensas, né? Então é realmente essa benevolência do dar, né? Mas sem a humilhação, né? Sem se colocar num posto superior, né? E não tornando o outro dependente, como o João bem esclareceu. Então é importante ter isso em mente, né? E sobre o direito de propriedade, é um tema que o João citou, né? É bem interessante que o Livro dos Espíritos coloca a propriedade como um direito natural, né? Que é fruto do trabalho. Então, toda a propriedade que é adquirida pelo fruto do trabalho, né, honestamente, a pessoa pode adquirir e acumular, né, riqueza, desde que não seja prejuízo, né, a outrem. Né? Então, o direito de propriedade é resguardado pela doutrina espírita. E, enfim, essas questões morais, né, são bem importantes e normalmente somente essas questões morais não geram muito debate, né, são consenso, né, todos nós sabemos, enfim, o certo e errado, né, então tem muita coisa boa, né, nas obras do Chico sobre moral, né, porque isso é o né, vou dizer assim, o senso comum, mas... Agora, em outras questões, pode haver, né, divergência. Mas, enfim, é bem importante ter esse senso crítico que o João teve e analisar bem a comunicação. Mas é isso, João. Excelente. Parabéns pela palestra. Bem, haja, Eric, pela generosidade das tuas palavras, mas também por sublinhar não só o que se refere racionalmente a esta mensagem em particular que vimos, mas também por reforçar de novo
a natureza desta ciência, desta filosofia, que se em muitas coisas, como nas questões da ética, da filosofia moral, quando é alinhada com os ensinamentos de Jesus, não há aqui muito por onde, não é por acaso que o Evangelho segundo o Espiritismo foca-se nas questões da moral de Jesus. Não se foca nas outras questões da vida pessoal de Jesus ou do Jesus histórico. Não, nas questões morais. Porque essas é muito difícil. A razão do homem, a razão ética do homem, não consegue. De facto, o exemplo de Jesus continua a ser o melhor referencial que nos apareceu até hoje. E não apareceu ainda ninguém melhor a redefinir nenhum ponto. Há interpretações melhores e piores, o Espiritismo dá algumas, mas no fundo da questão, não, continua a ser. Mas, salientava o Eric, que outras questões, e que lá está, fugindo da moral, como sejam caracterizações da vida que os espíritos levam, o que lhes parece, etc. Isso aí já temos visto algumas discrepâncias relativamente ao que disseram os espíritos superiores a Kardec, nomeadamente a forma como vivem, etc. E então aí não quer dizer que as novas ideias que aí aparecem, por exemplo, pela mediunidade de Chico Xavier ou de Divaldo Franco, de espíritos que nos falam de locais onde vivem, como se alimentam, etc. Isso não tem discordância. Isso tem discordância em relação à codificação fundamental. Para ser uma melhor verdade que a da codificação fundamental, isso tem agora então que entrar na segunda parte do controle universal do ensino dos espíritos. Portanto, dando a possibilidade que se revele que seja essa uma melhor verdade, que até venha em contradição com aquilo que disseram a Kardec, então tem que provar agora na mesma arena, no laboratório espírita, controle universal do ensino dos espíritos, evocar vários espíritos, perguntando, é mesmo assim? Vocês vivem assim? Vocês alimentam-se? Como é que é? Estão a ver? E se, de facto, viesse a comprovar que sim, agora os espíritos, agora já todos são assim, é assim, vive-se assim, dessa maneira, de uma forma parecida como é na Terra, etc. Então está bem. Então, o espiritismo vai sempre, a ciência vai sempre ao lado das outras. Se em algum momento uma melhor verdade se revelar, o espiritismo aceitará. Mas, controle universal do ensino dos espíritos. Tem que ter a concordância da maioria dos espíritos que se ouvir. Portanto, vai acontecer, é uma questão de tempo. Acontece em todas as ciências, acontece em todas as filosofias. Só que tem que acontecer com a mesma seriedade. Não é por ser um espírito novo, mais recente, nos últimos tempos, que o que ele disser é melhor que os espíritos que falaram a Kardec há 165 anos atrás. Portanto, termos essa ideia. Portanto, e o Eric chamou-nos a atenção disso. Ok? Portanto, como diz o Eric, catar feijão. É preciso realmente irmos analisar de per si cada mensagem. Fazemos este exercício. Passar no crivo da razão. Fazemos a revisão da literatura. Passou, como é o caso desta, encantado, ótimo, até devemos recomendar um amigo para ler. Se não passar, se encontrarmos uma discrepância, se tivéssemos encontrado uma discrepância agora aqui, então, nós agora, se quiséssemos demonstrar que o que vinha escrito, que está contrário ao que está na codificação, é melhor que o que está na codificação, tínhamos que fazer o que Kardec fez. Evocar outros espíritos e ir perguntar-lhes e a ver quantos mais dissessem esta nova, concordassem com esta nova verdade, então, tanto maior validade científica tinha, então, era uma melhor verdade do que aquela que deram a Kardec. E isso
vai acontecer no tempo de Kardec, né? Kardec, no Livro dos Espíritos, entre a primeira edição e a segunda edição, tem lá pelo menos 5 perguntas contraditórias. Numa diz sim, na outra diz não. Portanto, mas não é só aí, né? em várias outras. Porque é assim, é a natureza do conhecimento humano. Só que nós temos que ter certezas. Não se troca. Costuma-se dizer, pelo menos aqui em Portugal, não trocar um pássaro que se tem na mão por 2 a voar. Ok? Portanto, não se troca um que está adquirido por 2 que nos acenam. Calma. Ok? Temos que ir com seriedade, respeitando a natureza filosófica e científica desta doutrina. E respeitar a memória, realmente, também dos que nos precederam, nomeadamente Kardec, que tem o mérito de nos ensinar a pensar como pesquisadores desta ciência de observação. Só queria dizer-vos mais uma coisa, não temos aqui nenhuma pergunta, os comentários fomos colocando, mas só complementar na mesma linha da revisão da literatura, nós focamos-nos fundamentalmente no Livro dos Espíritos, porque é esse quem contém a justificação das bases filosóficas todas, sejam elas quais se considerem, do Espiritismo. Contudo, a codificação fundamental são 11 livros. E tem muita importância, os 11 livros, em termos de títulos, os 11 títulos, tem muita importância as obras da codificação. E quereis ver, sobre este assunto da caridade, da ideia de Jesus, a respeito da caridade que nós vimos aqui refletida, há uma obra de iniciação que vos recomendamos visitar, e é um bom ensaio desta revisão da literatura também, que é o Espiritismo na sua expressão mais simples, que, se repararem, ele está dividido nestes 4 capítulos. E, se nós formos aqui às máximas dos Espíritos, lá nós encontramos uma das máximas, que é outra vez a ideia da caridade do Cristo, que nos vem aqui, em que nos é dito que não... A caridade é a lei suprema do Cristo. A caridade não está somente na esmola, porque há a caridade em pensamentos, em palavras e em atos. A caridade em pensamentos é a que é indulgente para com as faltas do seu próximo. A caridade em palavras é a que não diz nada que possa prejudicar o seu próximo. A caridade em ações é a que assiste o seu próximo, na medida das suas forças. Estão a ver? Conseguem encontrar pontes com aquilo que vimos no capítulo 22 da Fonte Viva e no que vimos na Lei de Amor, Justiça e Caridade a respeito do conceito da caridade de Cristo? Aqui está, na mesma. Ok? Lá tínhamos visto indulgência, benevolência, perdão das ofensas. Vimos depois explicada a história da esmola. Aqui vimos de uma forma resumida, a esmola não é o mais importante, mas é apenas uma parte. Mais importante e mais difícil é, cá está de novo, indulgência com as faltas dos outros. Benevolência de palavras, de pensamentos a respeito dos outros, não prejudicar os outros. E a predisposição para assistir sempre, que tem a ver com o perdão, dar sempre hipótese. O que é que significa perdoar? Se alguém me fizer uma traquinice e eu não afastar-me, todo sempre, não dar hipótese nunca mais, querer falar com a pessoa, mesmo que ela me procure, isto não é perdoar. Perdoar é nós darmos 70 vezes 7 oportunidades ao nosso irmão que falhou connosco, nós já falhamos com ele, com outros e que podemos vir a falhar com ele. É dar-lhe oportunidade de ele acertar. Não é, não quero mais falar contigo, não quero saber de ti. Não, não é nada disso. Se ele se aproximar pedindo desculpa, é preciso dar-lhe nova oportunidade. Ok? Porque a reparação das faltas também nos ensina a codificação fundamental, que a reparação das faltas não se esgota só com pedido de desculpas.
Primeiro é preciso nós arrependermos-nos, primeira coisa. Quem fez a falta tem que se arrepender da falta, primeira coisa. Segunda, tem que pedir perdão. Pedir perdão, desculpa, pedir perdão. E aí somos nós que vamos assistir, vamos perdoar, assistindo, dando 70 vezes 7 oportunidades do nosso irmão se retratar, já que ele se arrependeu e nos pediu desculpa, pediu perdão. E depois ainda falta um terceiro ponto, que tem a ver com o irmão que cometeu a falta, que é ele tem que reparar esta falta. Ok? Que a repare connosco próprio, ou que venha a reparar com outro a quem nós também devemos algo, é um problema já dele, que para nós esgota-se o perdão, está perdoado no momento que lhe demos a oportunidade dele se reentender connosco, demos a oportunidade de continuarmos a fazer um caminho juntos, um caminho não é de costas voltadas, mas um caminho de possibilidades juntos, de regeneração juntos. Mas claro, que essa, aquela falta que ele fez para nós, ele vai ter que reparar pela lei da causa e efeito, seja connosco próprios, ou se nós não formos os necessitados, mas porque tínhamos em dívida com outro irmão, poderá vir a ser com o outro. Portanto, tem estas três fases. Bom, Eric, não sei se queres dizer mais alguma coisa, nós aqui não temos nenhuma outra... Não, talvez só ressaltar o que você falou, que é bem importante sobre o Evangelho segundo o Espiritismo, que realmente Kardec ele preferiu, né, ao invés de tratar da vida de Jesus, dos milagres, que ele vai tratar depois da Gênese, né, que vai dar uma explicação natural, ele preferiu primeiro tratar da moral, porque a moral é o que une, né? Tanto que Kardec coloca lá, não há salvação fora da caridade. Porque a moral, a caridade é o que une todos, né? Não só os espíritas, mas todo mundo. Porque a caridade pode ser praticada por todos. Né? Então, não é o que menos causa divergência, né? É o que une ao invés de dividir. E a caridade é justamente isso, a benevolência, indulgência e perdão das ofensas. Né? E, então a caridade ela pode ser tanto pelo pensamento quanto pelos atos, né? Pode ser uma caridade material, mas também moral. E ela tem esses diversos aspectos, né? Então, o conceito de caridade no Espiritismo não se resume à esmola, né? Como já foi bem dito. Ela, até a caridade pelo pensamento, né? Como tem em um dos capítulos do Evangelho. Então, no próprio pensamento se pode fazer caridade, né? Então, todos os dias, né, sem exceção, temos oportunidade de fazer caridade, né, na paciência, na indulgência. Então a caridade ela é universal, né, pode ser feita por todos a qualquer momento. Muito obrigado, querido Eric, por rematar a nossa reflexão com mais estas chamadas de atenção, o sublinhar destas questões do regenerar, sem adornos vivos, exercer a caridade para a regeneração nossa e dos irmãos a quem nós auxiliamos, não esquecendo que não se esgota na esmola, mas também se aplica e é essencial na indulgência das faltas com os nossos irmãos, na benevolência de pensamentos para com eles e no apoio constante que lhe devemos, o perdoar das ofensas, enfim. Bom, queridos amigos, íamos então encerrando os nossos trabalhos, já que não temos aqui nenhuma questão. Espero que a razão seja porque tenhamos sido minimamente esclarecedores, mas, de qualquer das maneiras, se alguém, num outro momento mais tarde, que tiver alguma questão e quiser fazê-la, seja aqui pelos chats das nossas três plataformas que estamos a utilizar, seja através de um e-mail espiritismo.jg@gmail.com, nós também trataremos de responder com a maior brevidade possível. Então, para encerrarmos os nossos trabalhos, amigos, vamos encerrá-los da mesma maneira como os começamos, dirigindo o nosso pensamento a Deus, fazendo, pois, uma prece. Então, queridos amigos, convoco-vos para se unirem a nós nesse pensamento a Deus, começando por louvar o Criador, louvar o Pai de todas as coisas,
pela sua obra maravilhosa, pela sua obra que tem esta característica de escola, onde damos e recebemos, melhor ainda, onde aprendemos a dar e aprendemos a receber como forma de evoluirmos nessa escola. Que linda obra é esta! Que maravilhosa obra é esta! Que encerra em si uma escola da vida. Louvado sejas Deus por essa obra maravilhosa. Mas, Senhor, nós vos queremos agradecer por seres o mestre interessado nos teus alunos da escola da vida. Não te limitas a pôr-nos na escola e a esquecer-nos na escola. Não. Tu dás-nos o que precisamos. Dás-nos a inteligência para entendermos cada vez melhor o que é o bem e o que é o mal. Sacarmos as melhores verdades ao longo do tempo, função da evolução da nossa própria inteligência, pelo nosso próprio mérito. Mas a inteligência que nos deu foste tu. Isso revela o interesse de um pai interessado no seu aluno, no seu filho que é aluno na escola, e ele o acompanha na escola. Ele lhe dá o que ele necessita e o apoia constantemente. Então, muito obrigado, Senhor, pela dádiva da inteligência. Qual material escolar, qual caneta, qual bloco de notas, qual computador, e pelo apoio constante às leis morais que vamos descobrindo, o dar e o receber, como em qualquer circunstância, não buscando os adornos vivos, mas buscando a regeneração de todos, a começar pela nossa. Mas, Senhor, porque imperfeitos somos, vos queremos pedir que quando, e muito frequentemente ainda no mundo em que vivemos, nos esquecemos de dar sem buscar adornos, receber sem desrespeitar a legitimidade daquilo que obtemos para nós. Nesses momentos, Senhor, vos pedimos, enviai-nos os nossos anjos da guarda, enviai-nos a boa espiritualidade superior que sempre nos assiste nestas nossas reflexões e que muito agradecemos também a sua intercessão para nos recordar a todos o que somos, de onde vimos, para onde vamos, como nos podemos regenerar pela caridade uns com os outros. Bem-haja, queridos amigos, uma boa noite a todos. Ficamos de encontro marcado para a próxima sexta-feira, a próxima semana, a esta hora, nestes mesmos canais, em que teremos uma reflexão sobre o novo tema espírita. Boa noite e até para a semana, se Deus quiser. Um bom fim de semana.